sua faixa pra poder se divertir. Vem pra baixada e veja que de baixo é só degrada, escada pra gente subir. Vem pra baixada. Quando a cidade de começar, quando começou a de fato me abraçar e me ver como cineasta, como uma referência, eu falei, pô, cara, eu sou cineasta mesmo, de verdade. É, eu tenho que propagar isso. E veja que de baixo é só degrau da escada pra gente subir. Então vamos subir até o Monte Olimpo. A escadaria é longa, mas eu sei que eu consigo.